Fala, meu povo, tudo jóia com vocês? Então, tô aqui para mais um quadro aí de Responde. Vou responder tua pergunta agora. Fala, meu povo, tudo jóia com vocês? Então, vamos aí responder as perguntas da galera. Mas antes, ó, eu quero mandar um alô aqui, todo especial aqui, ó, para os meus parceiros MC Nunes NS, MC K2 e a galera do Funk Brasil. Olha o clipe de trabalho da música deles, galera. Show de bola, confere aí. Diretamente, Restante Love Fuck. É o Nunes NS mandando só pra novinha. Bota a mão no joelhinho, da palhinha, da calcinha. Oi, desce, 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 casa amiga piriguete. Oi, desce, desce, oi, casa amiga piriguete. Oi, desce, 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 casa amiga piriguete. Oi, desce, desce, oi, casa amiga piriguete. Então é isso aí, galerinha. Curtiu o clipe aí? Quer ver o clipe na íntegra aí, todinho aí? Então clica aqui no link da descrição, tá? Que você vai lá conferir o clipe aí do MC Nunes NS. A música aqui no baile é Rala, né? Parceria aí com o MC K2 e toda a galera do Funk Brasil. Um abração pra vocês. Obrigado pelo carinho e pelo apoio. É nóis, tamo junto. Então vamos aqui à primeira pergunta aqui de Amarildo 1996. Fala, Silva, como é que você tá, cara? Tudo bem? Continue assim, você vai longe. A tendência do seu canal crescer cada vez mais. Tamo junto, que Deus abençoe nessa caminhada, meu irmão. Obrigado, Amarildo. Um abração pra você, cara. Teus mil grau, né? Oi, Dan, sou Matheus Santos, de Jundiaí, Goiás, eu acho, né? Quando você começou a trabalhar no YouTube, quem foi a sua influência? Manda salve. Cara, na época quando eu comecei, em 2014, eu nem assistia esses lances de YouTube, mas eu já, né, já sabia que tinha uma galera postando conteúdo aí. Eu não tive nenhuma influência, não, né? Eu entrei no YouTube porque eu senti a necessidade de divulgar o meu trabalho, né, de ator. Eu sou ator e aqui na minha cidade o mercado é bem fechado, para quem tava iniciando aquela coisa toda. E aí eu entrei com o intuito de divulgar, de mostrar, né, meu trabalho, o que eu sei fazer. E foi aí que eu iniciei aí a caminhada dentro do YouTube. Salve para você aí, Matheus. Obrigado pela pergunta aí. Iranildo da Silva dos Santos. Olá, Severino. Você ainda posta vídeo no seu canal de jogos? Então, tá parado, né, o canal de jogos, mas eu pretendo retornar com o canal em breve, beleza? Abração aí, Iranil. PB Perit, obrigado por responder. O preço do Argo, hein? Esse carro aí tá mais conhecido nos vídeos, já é marca registrada no canal. Gosto bastante, bastante dos seus vídeos. Obrigado, PB Perit. Pois é, né? O meu carro aí, né? E ele tá indo com o Mato Flozinha 2 aí também, de novo aí. Então, aguarda aí. Abração pra você. Elias Marques, sou fã de vocês, adoro os vídeos, principalmente os vídeos que você vai se conectar às coisas da vizinha. Ei, a vizinha, né? Vai ter vídeo novo da vizinha aí essa semana, hein? Fica ligadinho aí que tem vídeo novo, sexta-feira com a vizinha. Abraço, Elias, valeu. Vascaíno Eterno. Pô, cara, Vascaíno. Tá, tudo bem, né? Tem Flamengo, Vascaíno, enfim, nós se damos bem. Dan, você é um cara muito bom no que faz. Parabéns, meu amigo. Obrigado, cara. Obrigado pelo carinho, pelo apoio. E é nóis. Kelinha Brito. Estou há pouco tempo te acompanhando e gosto muito do seu conteúdo. Kelly, minha linda. Obrigado pelo carinho, viu? Um forte abraço para você. E é nóis. E tamo junto, tá bom? Beijão para você, Kelinha Brito. Ela é de algum lugar do Ceará, não sei qual a cidade dela, mas é do Ceará. Zezinho Oliveira. Severino, eu sou Zezinho de Bahia, os seus vídeos são muito bons. Mas por que você não volta com a equipe de antes? Então, Zezinho, aqui não tem equipe de antes, cara, sempre fui eu. Sempre fui eu com a participação né, da galera. Então, o canal em si ele não tem um elenco fixo. Eu estou sempre convidando pessoas para estar participando. Beleza? Forte abraço para você. É nóis. É nóis. Lucas Dias. E aí, Dan, quero ver a continuação da Vizinha Nova. Pois é, Lucas. Vai ter, né? A Vizinha 9. Vai ser sexta-feira agora. Aqui no canal. Fica ligadinho aí, tá? Jonathan Leite. Você queria conhecer Paris? Queria. Queria.
eu tenho vontade de viajar, né, pelo mundo aí, mas eu tenho alguns sonhos em particular que eu espero um dia poder realizar, né? O primeiro deles é conhecer Fernando de Noronha, aqui, né, do nosso Brasil. E o segundo aí, eu tenho vontade de ir na Disney, né, para dar uma brincada lá bacana. Então, eu espero um dia poder realizar esses sonhos aí, beleza? Obrigado, Jonathan. Zé Bonitinho, vim através do canal Somos do Interior. Você é demais, Severino Pinto. E aí, Zé Bonitinho, um abração para você e para toda a galera aí do canal Somos do Interior. Segue aí, pesquisa aí, que a galera é boa e daqui da Paraíba também. Tamo junto. Aloysio Leandro, Severino Caba da Peste. Sucesso e mais sucesso na sua vida. Eita, Luiz, obrigado, cara. Valeu, tá? Que Deus possa te retribuir tudo de bom que você está me desejando. Que Deus te retribua em dobro aí, tá bom? Obrigado. Artuzão, terça-feira é meu aniversário. Pode cantar os parabéns para mim. No caso, foi ontem, né? Bora de musiquinha aí para ele aí, produção. Tem não? Música não? Eu canto aqui. Parabéns. Ei, é big, vai, ahá, uhul. Ô, Artuzão, eu vou comer teu bolo. Felicidades, meu parceiro aí. Que Deus te abençoe. Feliz aniversário. Muitos anos de vida. Muita saúde, principalmente, né? Tamo junto. Igor Daniel. Vai ter mais vídeo da Comadre Flozinha? E aí eu já aproveito aqui para Cia Pereira dos Santos, que também pergunta. Vai ter a Comadre Flozinha 2? Vai. Vai ter a Comadre Flozinha 2, já está gravado, eu estou em processo de edição e vai sair esse mês. Finalzinho do mês vai sair o Comadre Flozinha 2 aí, beleza? Abração aí, Igor e Cia Pereira dos Santos. Valmir Araújo, você tem que ensinar o povo antes de gravar, viu, Dan Silva? Então, Valmir Araújo, né? Essas coisas não se trata tanto de ensaio, cara, mas é de tempo, né? A galera, e eu expliquei isso no vídeo anterior, a galera está começando agora, alguns deles não tinham experiência nenhuma com teatro ou com representação e está metendo a cara, se desafiando. Então não é uma questão nem tanto de ensaio, né? Mas é de tempo mesmo para que possa estar adquirindo a técnica e se familiarizar com a câmera, né? Porque não é fácil, sabe? Falar com a câmera. Então, com o tempo aí a galera vai melhorando aí gradualmente, beleza? Abração para você, Valmir. Antônio dos Graves Santos. Eu também sou da Paraíba. Você conhece Mamanguape? Conheço Mamanguape, tá? Já estive lá na cidade de Mamanguape recentemente. Abração aí, Antônio. Usuário, qual o seu PSN? O que é PSN? Alguém sabe aí? Eu não sei. Estou boiando nisso aí. O que é? Comenta aí se alguém souber aí. Eu não sei, usuário. Qual o seu PSN? Tá? Se alguém puder me dizer aí, responder, eu respondo no próximo vídeo. Alcides Silva. Boa noite, Severino. Me divirto muito. Obrigado, Alcides. Abração. José Rodrigues Pereira Ferreira. Eu sou de Aparecida, na Paraíba. Sou seu fã. Obrigado, José. Tamo junto, cara. E acabou, né, as perguntas aqui. E aí, eu quero finalizar mandando um alô aqui para a galera aqui que é fã, que é parceiro nosso aqui. Emanuel Abrandes, Arnaldo Costa Júnior, Rian Isaac, Fora de Controle Rock, Canal Amor, Fé e Esperança, História de Vida, Marcelo Pontes Rosa, Patrícia Alves, Ângela Edrel, Leninha Alves, José dos Reis, Gerlane Machado, Laila Monte, Diácono Wellington, Matheus Gamer, Conceição Leal, Almiro de Jesus Silva, Diego FF, Jair Ferreira, Comédia do Sertão e Rafael Baião. Todos vocês aí, muito obrigado pelo carinho de vocês aí, por estar me acompanhando aí nesse processo aí. E acabou, gente. Se você tiver alguma dúvida relacionada aí com o canal, né, meu dia a dia, das coisas que eu faço, deixa tua pergunta aqui nos comentários que eu retorno semana que vem para estar respondendo aí as perguntas de vocês. Quero lembrar que está rolando uma promoção aqui no canal, né? Um sorteio aí de um churrasco para você e para mais 10 pessoas. Então, se você se interessar e quiser a minha visita aí na sua casa, também vou estar levando dois integrantes aqui, duas pessoas que participam do canal, vai estar indo junto comigo aí para esse churrasco. E ainda vai levar dois kits de churrasco personalizado para a marca do canal
Clica aqui no primeiro link aqui da descrição para você ir lá para o site e ver como é que é, ler o regulamento direitinho, participa. Se você for sorteado em qualquer parte do Brasil, eu vou estar indo aí na tua casa para fazer essa bagunça boa e aquele churrasco. No mais era só isso, galera. Então, não esquece, né? Vídeo novo aqui no canal, terça, sexta e domingo às 19 horas. Fica ligadinho aí. Domingo agora tem vídeo novo. Vai vir aí o Kumato Florzinha 2, tá? Vai vir aí os Power Rangers. Vai vir também aí o Homem-Aranha Paraibano. Tô agilizando. Logo, logo, vocês vão ter todo esse material aí. No mais era só isso aí, gente. Deixa a tua pergunta aqui nos comentários. E a gente se vê no próximo vídeo. Valeu!